3. Também. Vitor, faz o truque de cuspir a bolinha. Vai, duas. Toque duas. Ai, oh! Eu parava. Acho que tem que ser. Olha lá, olha, fica olhando. Pera aí, não quer uma de cor diferente, Vitor? Não, sempre igual. Fica lá legal. Igual. Que legal! Eita, vê se você vai terminar.